aí, galera, beleza? Que eu também vi hoje mais um vídeo de Minecraft, galera. Estamos aqui no Mineplex para mais uma aventura. Não, eu não ia falar aventura só para ficar meu ter mais texto, sabe? E o minigame de hoje é o Caos Natal. Um minigame, se não me engano, meio igual ao do ano passado. Ih, cara, tá subindo cavalo. Eita, pega! Eu quero subir na rena. Não, aqui, eu tô na rena, beleza. É um minigame meu que a gente tem que salvar, ajudar o Papai Noel a entregar o presente. E tipo, esse minigame teve ano passado também, só que ele meio que é cansado. Sei lá como ele fecha, tá ligado? Todo final de ano, todo vez que o Natal é salvo já. Bom, a gente tem que proteger o Natal dos mobs. Isso aí tá bem da hora até agora. Tipo, eu tô aqui na rena. Oi, Papai Noel, tudo bem, senhor? Então, vamos lá, abre o portão. E coleta lá dois presentes. E coleta lá, galera. Eita, peraí. Ninguém vai bater pra... Eu tenho que sair daqui, né? Eu tenho que sair daqui. Ok. Galera, tá aqui tentando matar o Papai Noel. Não vou matar o Papai Noel. Não vou matar o Papai Noel. Sai. Matei. Ninguém vai matar o Papai Noel. Sai. Sai. Aí, matei. Opa, opa, ali. Aqui, olá, Papai Noel. Vou ficar com o senhor, tá? Não tem... Ai! Não tem medo, não, Noel. Tô aqui. A galera tá ali limpando pro senhor passar, tá? Matei, caraca, que kill, hein? Não! Você não veio batendo no ar, não. Sai, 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 sai. Matei. Tem que... Vem, Noel. Vem, Noel. Puxa, meu Deus. Abre a passagem aí. Abre a passagem pra Noel passar. Vai, vai, vai. Se tem algum mob aqui pra sair da caverna também. Deixa eu entrar aqui na caverna e mata tudo. Mentira. Pera aí. Ah, eu queria ver se tem aquele dispenser daqui pra ver se você quebrava tudo. Ok, abri a posso passar, né? A galera tá em cima do cavalo, como sempre. Vamos lá, time. Todo mundo de capa. Será que essa capa é alguma coisa do Natal? Eu não sei o que... Eu não sei o mistério dessa capa ainda. Deixa eu ver como ela é por dentro. Não tem como ver por dentro como é que... Ali, tem ali. Tem um sinal Mojang, se não me engano. Aí não deu pra ver direito. Ok, aqui a gente tem que pegar as lãs, né? Tem que ativar a redstone. Só que tem muita lã aqui, então vamos rápido. Opa. E pera aí, eu tenho... Devia ter subido aqui, né? Não, o cara já foi aqui. O cara ativou ali já. Nosso time é rápido, hein? O cara vai ativar ali também. Então eu vou ficar aqui perto da galera aqui. Aí. Só falta mais... Falta aquela dali. Deixa eu ver se consigo ir lá. Ok. Alguém já foi lá? Ninguém ainda. Ninguém ainda foi aqui. Vamos lá, Noel. Senão alguém vai ficar sem Natal. O cara que tá aqui é a Press Plate. Ativei, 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 vambora, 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 vambora. Ativei, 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 corre. Corre. Eu fui o último a apertar. Ih, caraca, eu acho que foi o último a apertar. Meu Deus, eu fui o último. Volta correndo, JV. A ponta vai quebrar e eu vou ficar. Não, não, não mata ele, não mata ele. Não mata meu amigo. Caraca, eu vou embora, senão eu vou ficar. Quase que alguém morre de queda. Não morre de queda. Vai, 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 vai. Não! Filha da mãe! Eu fui tentar. Ah, não. Fui tentar salvar o cara e eu morri por causa disso. O que fazer, né, galera? Bom, voltamos aqui. Eu espero dessa vez não morrer, né? Eu espero dessa vez, tipo, não morrer mesmo. Obrigado, time. Vamos ficar aqui nessa ponte colorida, né? Que o Papai Noel nos oferece. Ih, caraca! Papai Noel... Eita, pega! Eita... Meu Deus. Tô pensando que alguém mais vai morrer. Ih, rapaz, agora travou. Agora tô vendo que alguém vai morrer. Não seja eu, por favor. Viu? Eu vi que se mexeu. Por favor, não morra. Servidor. Por favor, olha pro sol. Ei, obrigado, servidor. Rapá. Quase que eu morri. Ok. Aí, olá, senhor. Tudo bem? Ok, o objetivo agora é pegar os presentes. Então eu tenho que meio que... pegar os presentes. Ah, vá. Tudo bem, eu vou por cima. Não é... Pô, cara, fui na toa, hein. É, tem que escalar, vou ter que pegar por baixo mesmo. Tem meio que um labirinto aqui embaixo. Ok, vamos descer então. Vamos encontrar a passagem do labirinto. Que é o seguinte, eu posso conseguir o labirinto, o Papai Noel ir embora e a gente ficar. Esse é o maior problema. Ok, dei a volta agora. Tem por aqui o caminho.
Opa. Coletou um presente. Tô do destino já, hein. Ih, caraca, eu tô perdido. Meu Deus, como é que eu vou sair daqui? Portão abrir. Meu Deus, eu tô perdido. Eu acho que muita gente vai ficar presa nesse labirinto aqui, hein. Caramba. É por aqui o caminho, eu acho. É aqui. Sim, aqui é o caminho de ida e de volta. Vou seguir a galera. A galera tem que saber. Se a galera não souber, acabou-se. Vamos lá, pessoal. Vamos lá, pessoal. Foco. Tem um presente ali, tem um presente ali. Vamos lá. Por aqui. Tô com medo de ajudar o Papai Noel me deixar, mano. É bem possível isso. Por aí. Aí o cara achou o caminho ali. E agora o caminho. Ih, rapaz, alguém vai ficar no labirinto. Calma. Sai por aqui. Acho que. Aqui tem um caminho. Meu Deus. Alguém vai ficar preso. Eu não. Pai, escapei. Nossa. Peraí. Escapei não. É, escapei. Abraços. Boa aí, meu Deus. Volta. Não quero enfrentar esse bicho. Nossa senhora. Que, e aquele snowball? Como é que ele vai matar? Ih, rapaz, estão quebrando tudo. Alguém quer trafaxe neles. Aí de fazer o quê? É. Acerta o Snow Golem. Snow Golem não. Snow Golem não. Quer ter que gastar o Iron Golem. Porque Snow Golem não existe. Talvez exista algum mod, mas aqui não. Alguém, pelo amor de Deus, acerta o Snow Golem. O cara quase acertou ali. Nossa! Acertei quase. Aê, boa! Alguém acertou. Obrigado a essa pessoa que acertou. Esse filho da mãe. Eita, não deu pra matar ele. Kill the Snow Golem monstro. Opa, ele vai bater em alguém, vai matar. Ih, rapá. Aí, boa. Agora mata ele. Mata ele. Vai, todo mundo. Ele vai voltar. Corre. Aí, mata. Boa. Derruba. Tá, pega os bichos em mim. Sai. Eita, pô. Tô fora, hein. Foi aqui dentro que eu tô fora dessa briga, hein. Tô sem vida. Galera, tem que ir lá e matar agora, porque eu tô sem vida. Galera, tem que ir lá, vai. Peraí. Tô aqui preso. Ah, tá. Pra mim eu tava preso no labirinto, aí eu gritar. Aí a galera conseguiu. Valeu, galera. Então vocês não teriam conseguido. Eu teria morrido também. E agora é o quê? Ah, não. Parkour. Se eu fosse bom, eu até ia. Tô vendo o que esse cara tá querendo fazer. Dois caminhos. Tem esse aqui. Tem um zumbi. Pra quem não é bom em parkour, vai pelo zumbi. Aqui o cara conseguiu, eu acho. Ok. O cara conseguiu. Não sei se o cara conseguiu. Vamos voltar. Acho que ele... Ai, sai de mim. Não, não lembro ainda não. Nossa senhora, todo mundo... todo mundo cheio de flash. Ê, Natal, hein. Calma, tem... Vai. Não! Ah, não. Tá de zoa. Eu não travei não, né. Porque alguém tem que ir lá em cima terminar esse parkour. Hoje. Ah, não. O servidor não fez isso comigo. Só porque eu achava que tava conseguindo parkour. Vamos lá. Calma, ele tá num dos últimos desafios. Ok, vamos lá. E...
Caraca, eu não sou bom em parkour. Ah não, peraí, eu devia ter pulado antes. Eu pensei que eu tava no caminho errado quando eu não pulei antes, ok. Galera, alguém tem que terminar isso aqui. Pô, meu, alguém termina esse parkour. Só não vai terminar nunca hoje, pera. Deixa eu ver. Tem que pular meio que em outra corda. No meio do caminho, peraí. No meio do caminho. Aí, cadê, galera? Aqui. Não! É, não tem. Não, não, até agora não sei onde tá. Só não conseguiu ainda, meu Deus. Quem irá conseguir isso? Ih, rapá. Galera, eu consegui, galera. Galera, eu consegui. Meu Deus, eu consegui terminar esse parkour. Eu sou muito... Meu Deus. Como é que coleta esse presente? Finalmente, faltando 1 minuto e meio pra acabar, eu consegui... eu consegui coletar o presente. Caramba, galera. Vocês não têm noção de como foi complicado fazer isso aqui. Foram... Meu Deus, eu consegui no final. E agora tem um zumbi gigante, tem que matar ele. Tem 5 players restantes. Tipo, tinha 7 que estão todo mundo. E tem 1 minuto pra acabar o minigame. Que o servidor iniciado. Ih, rapaz, não sei nem como vai ser isso aqui. Agora é o último desafio. Que parece ali que é uma arena gigante. E falta 59 segundos. Se o Papai Noel não andar, quem vai ficar sendo ataque com o também não vai ser minha mais. Que o Papai Noel não mandou. O Papai Noel bem que poder passar atropelando todo mundo, né? Bem que podia, né? Mas não passa. Ih, rapaz, peraí. Eu não. Opa. Nossa, eu morri. Fui nem focado pro 30, cara, nem morri. E mesmo fazendo parkour. E sobraram os 2 caras aí. 2 caras não ganham o desafio nem a pau. Que outro desafio... Ih, rapaz. Abóbora rei. Galera, boa sorte aí, tá? Faltam 20 segundos e boa sorte. Sinceramente, boas sortes pra vocês aí. Tem 16 segundos, nem começou ainda. Os caras ainda estão conversando. Isso aí, conversa aí, galera. Começou agora. Se tem 9 segundos pra matar esse... o rei abóbora. E ninguém vai conseguir matar ele não. Ih, rapaz, eu tô morrendo agora. Tô falando, vai lá, galera. Acabou. O minigame acabou, não sei se a gente ganhou. Não, a gente perdeu, né, por causa do tempo. E galera reclamando de lag. Mas acabou já, sou jambira. E tá, a gente perdeu, né? Por causa do 3 horas fazendo parkour. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa um like aí embaixo. Que eu baixo no canal. Então é isso, galera. Valeu, beijos e até mais. Fui!